dia. Tá começando o encontro especial. Hoje ao lado dele, do grande Cid Moreira. Bom dia, Cid. Bom dia. Olha que bom dia chique, gente. Mas quero saber uma coisinha de você, Cid. Reza a lenda que você, num jornal nacional, apresentou de bermuda e paletó. É isso mesmo? Olha, a realidade é verdade isso. Foi num sábado de carnaval. Estava jogando tênis aqui em Petrópolis e armou um temporal. Então eu interrompi a partida, me preparei, desci. Peguei a estrada de Correios, que estava interditada porque caiu uma árvore com a ventania. Daí agora, o que eu faço? Eu cheguei, o Léo Batista, colega e amigo. Super Léo. Já estava na bancada e a Alice Maria estava enfiando a unha na mão. Nervosa. Nervosa. O Léo levantou, eu sentei. Bah, acabei de fechar a gravata assim no ar. Uau! Eu tenho pesadelo até hoje. Imagino! E aí, então, quer dizer, você apresentou um jornal nacional, foi na época do carnaval, só usando bermuda. Um. Só um. Agora é o seguinte, então, uma vez, Jornal Nacional de Bermuda, e uma vez aqui no encontro, né, gente? Olha só, em homenagem a esse momento histórico do Jornal Nacional, Cid Moreira de paletó e bermuda. A gente não podia perder essa oportunidade. Só você para conseguir isso. E só você para fazer, ó, eu colocar um blazer aqui, a gente sentar aqui atrás da bancada agora para bater esse papo. Temos muito o que conversar, né? É, temos. Vamos lá. Vamos lá, né? Mas é já já. Quando que a gente imaginou que a gente ia fazer uma entrevista, uma bancada, na sala da casa de Cid Moreira? Mas isso é para homenagear você. É. Quero saber de você o seguinte, 27 anos atrás de uma bancada do JN, o que isso representa? Que? 27 anos, quase 3 décadas. É uma luta, né? Uma luta. Eu também fui Guinness Book por isso, né? Você gostava muito, né, do que você fazia quando você apresentava o Jornal Nacional? E era todo dia, né, Cid? Eu gosto de tudo que eu faço, quando estou fazendo. Uhum. Depois que eu deixo de fazer, aí tem que me conformar. Cid, você fez parte da primeira equipe do Jornal Nacional, quer dizer, você estava apresentando o Jornal Nacional. Eu fui para a Globo em maio fui contratado, em setembro foi para o ar o jornal. E aí você estava lá apresentando quando esse jornal foi ao mesmo tempo para todo o Brasil. Como é que foi isso para você? Você lembra disso? Eu cheguei lá, estava aquela correria, um corre para cá, outro corre para lá. E eu estava, o que será que houve? Era o lançamento do jornal, ninguém me falou nada. Ah, é? Surpresa para mim. Surpresa, simplesmente para você. E teve alguma notícia mais divertida que você deu, que você lembre, no JN? Quando começou o JN, umas semanas depois, alguém sugeriu terminar, não só com notícia assim triste, grave, nada disso, com algo hilariante. E eu comecei a fazer, foi sucesso. Gostaram, mas aí uma outra corrente dizendo, mas tá bacalhando o jornal e tal, e daí pararam. Você sabe que eu estava lembrando antes de vir para cá, quando a gente se encontrou nos 50 anos do JN, e aí pedindo para cada um falar o seu boa noite, né, para os apresentadores que fizeram parte aí da história que lá estavam. E aí eu olhei para você, assim, na hora me veio na memória quando eu assistia você no JN e eu respondia boa noite para você quando você dava boa noite. Você tinha? Tinha 8 anos, 9 anos, eu assistia você e você falava, boa noite. E aí eu falava, boa noite, Cid. Eu falava da minha casa, telespectadora lá na cidade de São Jerônimo. E aquilo pra mim me marcou muito, assim, porque muita você marcou nossas vidas. Muita gente me fala, pai, obrigava ficar os filhos ficarem assistindo o jornal. Acabou o jornal, agora vamos pra cama. Demos boa noite pro Cid, agora vamos pra cama. É. Mas, ô Cid, e me diz uma coisa, você sentia friozinho na barriga toda vez que você fazia o Jornal Nacional? Essa é uma dúvida que eu tenho até de uma pessoa que já passou lá por aquela bancada. Sinceramente, não. Não? Olha, então vou contar rapidinho aí. Pode contar, você pode contar tudo, Cid Moreira. Eu fui pro rádio, o locutor trabalhava no cabine. Aham. Uhum. Vidro ali, cabine pequena, 1,5 por 1,5, algo assim. E os visitantes, quando vinham conhecer a emissora, levavam lá na cabine, que estava o locutor. Né? Uhum. Quando pintava alguém na cabine, eu começava a tropeçar. Ah, de timidez? Mordia a língua, ficava gago. É mesmo? E aí, como é que você venceu isso? Daí eu fico imaginando. Jornal Nacional, milhões e milhões de pessoas, eu falando para milhões e
Eu imaginava assim que só tinha câmera, nem mais nada. Agora você lembra o seu último boa noite? O que você lembra desse momento? Eu me senti triste, claro. Triste. E sabe que me deram, não é essa aqui, não, mas me deram. Tá vendo? Aí te deram uma raquete de tênis. Porque eu tentei jogar tênis durante muito tempo. Aí, aos 89, eu não consegui jogar bem, daí eu desisti. E esse vozeirão? Uma vez, conversando com uma grande cantora que eu apresentava no lado, Elisete Cardoso, ela falou assim: eu uso um cravo da Índia. Aí eu comprei um pedido daquele grande cravo da Índia e comecei a usar. Hoje, então, eu uso com frequência. Gengibre. Depois de quase 3 décadas atrás da bancada, aí você foi fazer Mr. M. Daí fui. Sucesso. E gostaram, né? Uhum. Daí foi assim uma nova fase. Gostei porque era um programa lúdico. E a gente sempre gostou de ouvir você falando Mr. M. Mr. M. A gente sempre tentou imitar, mas nunca conseguiu, né, Mr. M? Patrícia. Poeta, rainha dos sortilégios. Mas, e aí, como é que foi? Porque você encontrou o Mr. M, eu lembro disso. Eu lembro desse encontro. De vocês, acho que era nós de desfilamos e o povo todo na rua. Você imaginava que esse sucesso todo, depois de ter ficado quase 3 décadas no JN, já tendo feito um sucesso enorme, gigantesco? Eu, quando entro numa jogada, é pra valer, né? É pra valer. A Bíblia, eu levei quase 7 anos gravando. Uau! E vendeu, que foi uma maravilha, né? Milhares, milhões e milhões de CDs, né? Eu calculava, gravando a Bíblia na íntegra, né? No Gênesis, Apocalipse, que seria assim 120 CDs. Hoje, você tem toda a Bíblia gravada em MP3, num CD. E agora você está como influenciador digital também, além de... Aí ainda não fui reconhecido ainda. Oh, e como, gente? Tem mais de 1 milhão, né? Como é que surgiu essa ideia? Vou trabalhar como influenciador. Influenciador? Você? Sabe como é que eu recebi um empurrão? Do Fred, aquele jogador. Ah, é? Eu estava no aeroporto indo para Nova York e ele estava lá, sim, posso fazer, eu sou o rei dos stories, não sei o quê. Eu quero passar o cetro para você. Tá bom. Aí ele passou, eu tava o quê? Com uns 30 mil, assim. Quando eu cheguei no avião, já tinha passado de 100. Só por causa daquele story? 100 mil. Então, para conseguir mais seguidores, Cid Moreira, @ou Cid Moreira, fica a dica. Agora, com a sua ajuda, é capaz de chegar nos 2 milhões? 2 milhões. Agora vem cá, fala uma coisa, 96 anos, se você pudesse falar pra gente assim, conselho de vida? Eu acho o seguinte, a vida você sempre tem que estar fazendo alguma coisa, tem que se dedicar a alguma coisa. Eu acho que o trabalho dignifica. Ô Cid, e você sabe que eu tava lembrando, anos atrás eu vi um textinho que você postou nas redes sociais falando do... Quando você, né, teve... Enfim, a tristeza de perder a filha, né? Uma parte sua morreu ali junto. Assim. Ela, como é que você ela isso, poderia então? Ser uma grande apresentadora, mas a droga, não é? Surgiu a droga e ela não conseguiu. Foi de enfisema pulmonar. E você foi forte para enfrentar tudo isso também, né? Olha, diante do imponderável, eu sempre me curvei. Cid, um desejo nesses 96 anos? Desejo ter saúde, né? Saúde, manter a saúde numa boa, né? Fazer a minha sauninha, meus exercícios e tal. E depois tem que passar esse segredo pra gente dessa saúde toda. Se você conhece essa galera aqui. Vamos ver. Os brasileiros se lembram com um carinho enorme da figura do Cid Moreira comandando o Jornal Nacional, presente também no Fantástico, com aquela voz incrível e aquela técnica para usá-la. Não basta ter voz, tem que saber usar a voz. O Cid é um mestre nisso para todos nós que trabalhamos em telejornalismo e na apresentação de televisão. Mas além disso tudo, ele como colega de trabalho é uma figura adorável. Eu tive essa felicidade
de poder apresentar alguns telejornais ao lado do Cid, eu como interino, substituindo eventualmente o Sérgio Chapelein, com quem o Cid fez a maior e mais importante dupla do telejornalismo brasileiro. E eu posso assegurar que o Cid, além de tudo, é uma pessoa divertidíssima. É um ótimo colega de trabalho. Quero deixar aqui meu abraço respeitoso e carinhoso para Cid Moreira e dizer que eu tenho aqui o testemunho da Patrícia Poeta, porque ela também, como ex-companheira de bancada de JN, sabe que o que eu estou dizendo é a mais absoluta verdade, né? Todos nós que nos dedicamos a isso em algum momento da vida temos o Cid como uma referência inatingível e que tem que ser muito, muito respeitada. Saúde, Cid. Um abração. Ah, um beijo, Bonner. Sabe que quando ele assumiu, uh-huh, eu falei, olha, você tem tudo para bater o meu recorde. Não me deseje esse mal. Ó, agora vamos para o próximo. Colega querida. Cid, meu querido amigo, que prazer enorme estar aqui homenageando a sua vida. E que vida linda, hein? Você é nosso farol, nossa inspiração, nosso mestre maior. Quantas vezes te encontrei no corredor, a gente ria, conversava. E quantas vezes eu ficava de longe vendo você trabalhar e aprendendo com você. E olha, saiba que você me ensina até hoje, pela sua maneira de ser, pela vida que você leva, pela maneira como você vive, por tudo o que você fez pela gente, por tudo o que você passou pra gente, o meu muito obrigada e o meu desejo de uma vida sempre muito feliz e cheia de saúde pra você. Um beijo. Que carreira maravilhosa. Que voz, sem... Tá, elogio a minha voz. Imagina, perto da sua, fica até com vergonha. Que vozerão. Parabéns. Que Deus te abençoe. Que você continue vivendo tranquilamente, gozando aí a sua vida. Foi uma honra, um prazer trabalhar com o Cid, que é uma pessoa tranquila. Eu nunca vi ele exaltado, aquele jeitão dele tranquilo, transmite calma. Eu, do lado dele, ou quem estivesse, também ficava tranquilo. Desejo que o Cid ainda viva muitos anos e me dê o prazer e a honra da sua amizade. Parabéns pelos seus 96. Estou com quase 92, já te falei. Se bobear, eu chego lá, hein? E alcanço. Um abraço. Ai, Léo Batista, maravilhoso. Gostou, Cid? Ótimo. Das mensagens para você? Ótimo. Os colegas, né? Amigos que vão ficando eu, também. Eu vou deixar para chorar depois. Não, é para mostrar o quanto que você é amado por todos nós. E em homenagem a você, aos seus 9.6, a gente trouxe uma lembrancinha também. Quer ver, ó? Vou dar pra você. Parabéns pra você, nessa data querida. Viva, Cid! Obrigado. Um novo ciclo maravilhoso pra você. Saúde, muita saúde, sempre. E que você siga com essa vitalidade incrível. E sempre encantando todos nós, com o seu jeito, com a sua voz maravilhosa. Ok, obrigado. Obrigado por tudo. Ah, eu que agradeço, Cid. Obrigada por fazer parte das nossas histórias. Vem, Fátima, vem aqui pra gente fazer uma foto final aqui. Tá na hora de apagar. Apaga a TV aí, Cid. Pensa numa coisa que você queira muito. É o cara. Segue o teu destino. Rega as tuas plantas. Ama as tuas rosas. O resto é sombra de árvores alheias. É isso, é a vida. Você faz parte da história de todos nós que estamos aqui. E quando eu falo todos nós, não sou apenas eu, mas todo mundo que está atrás das câmeras aqui. Nós, o pessoal que está em casa. Você faz parte das nossas vidas. E muita gente deu boa noite para você, assim como eu, quando era criança. Boa noite, Cid. Está na hora de dormir agora. Boa noite, Cid. Então, em vez de boa noite, um beijinho. Bom dia.